Olá, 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 sejam muito bem-vindos ao canal A Perua Chegou. Para você que ainda não me conhece, eu sou Renata Baratelli. No vídeo de hoje nós vamos ter dois artesanatos em um. No primeiro vídeo eu vou ensinar vocês a montarem, tá? Um espelho, decoração natalina no espelho. E no segundo vídeo eu vou montar vocês a revestirem um móvel para fazer ele parecer uma lareira. Eu espero de coração que vocês gostem. Gostando do vídeo, lembre de curtir, compartilhar, se inscrevam no canal e lembra de dar uma olhadinha, uma espiadinha na decoração da minha casa de Natal para vocês verem como é que ficou. Vou deixar tudo linkadinho aqui para vocês, tá? Inclusive vou deixar linkado todos os outros vídeos de artesanato que nós fizemos até então. Bora lá com a perua! Pessoas lindas, então assim está o aparador. Eu vou transformar aqui esse espaço, vou tirar o aparador para poder colocar ali o festão. Vou dar uma limpada, não sei nem se vou dar uma limpadinha mais ou menos aqui. E já para montar a lareira aqui, vocês verem como vai ficar bonita, tá? E aqui, gente, olha onde eu guardo os meus festões. Eu sempre coloco a etiqueta, o que é, que fica mais fácil de localizar. E deixo embaladinho, tá? Agora eu vou pegar o festão e vou colocar ele no espelho. Bora lá. Esses são os meus festões aramados, olha, como se fosse uma árvore, um pinheirinho de Natal, tá? Eu filmei preço de festão aramado no Rei do Armarinhos. Não sei se eu já lancei o vídeo, mas eu filmei, tá? E aqui, ó, não sei se dá pra ver, eu tenho pregos aqui. Eu tenho que colocar um aqui no meio. Tem prego aqui e tem prego ali. Eu tenho que colocar um prego ali no meio. Vou atrás de um prego pra colocar ali, pera aí. Aqui com o festão, você vai definir que formato você quer deixá-lo. Se você quer deixar, por exemplo, em L, invertido. Se você quiser colocar ele na moldura e para ficar as laterais, você só encontra o meio dele e encontra o meio ali do espelho ou do portal onde você vai fazer, tá? Da porta. E aí você simplesmente começa pelo meio. Aqui, gente, eu não vou querer fazer assim, não, ó. Fica até bonito, mas vai ficar muito pra fora aqui, ó. Vou ver de que jeito que eu vou fazer. O ano passado, se eu não me engano, eu fiz em L. Aqui, gente, eu vou mostrar como é que eu prendo, né, o aramado, o festão aramado. Eu coloco um prego, dependendo de onde você for colocar, se você quiser colocar aqueles que são fechadinhos aqui, assim, ó, parece uma argolinha, pra varal, também fica legal. E eu pego o próprio festão aqui, ó, eu vou e dou a volta no prego. É importante que o prego seja bem seguro, o que não sei muito se é o caso do meu, sabe? Porque pensa uma bicha ruim para bater um prego. Prontinho, ó. Então tem prego aqui, tem prego lá em cima, um no meio, outro ali na ponta e outro aqui embaixo. Aqui, ó, é bom que já tem essa argolinha aqui. Então, esse ano eu vou fazer esse formato aqui. Agora eu vou simplesmente chegar e abrir os galhos como eu fiz com a árvore, tá? A gente vai pra dar um movimento aqui na peça. Bora lá. Nós vamos fazer agora o aparador, tá? Aqui eu já coloquei o festão, já abri. Aqui eu vou dar uma dobradinha nas pontas para dar um pouquinho mais de volume, algumas pontas. Já coloquei o fio de LED, que tá aqui escondidinho, ó. Dá pra ver o fiozinho de LED. Eu coloquei essa fita aqui, ó, pra fazer uma graça. E eu fui segurando a fita com a própria haste aqui do festão, tá bom? Então, por enquanto tá assim. Se você quiser já deixar assim, pode. Se não quiser, você pode enfeitar. É interessante, assim, que você use a mesma decoração que você usou na... Se a sua decoração vai ficar no mesmo ambiente, por exemplo, aqui o meu aparador, minha árvore tá no mesmo ambiente, na sala. É interessante que você use os mesmos elementos, tá? As mesmas fitas, as mesmas bolas, os mesmos enfeites. Isso na medida do possível. E se você gostar também, tá? Gente, isso aqui é uma grande brincadeira. E ó, se joga, bebê. Seja feliz. Bora lá. Eu vou só inverter aqui a câmera, tá? Pra poder colocar os trem aqui pra vocês verem. Eu vou começar aqui encontrando o centro, tá? Eu já marquei ali o centro do espelho e vou colocar esse laço aqui.
Aqui, gente, essas lojas aqui são maravilhosas, é uma araminha. Então você modela, se você quer colocar as flores pra pessoa ver de frente, ó. Você só modela aqui, ó, tá? Aí dá pra pessoa ver a flor na parte da frente. Tenta colocar na mesma direção, né? Na mesma altura que a outra. Um pouco mais baixo. Quando vocês forem comprar isso aqui nas lojas, dá uma olhada, gente, porque isso aqui vem, se é de Natal, natais muito passados, vem enferrujadinho, tá? Sempre presta atenção. Aí é interessante intercalar, viu? Prata com azul. Vai intercalando prata, azul, prata, azul. Aqui, gente, nas pontas eu vou fazer acabamento com bolinhas para poder esconder a caixinha, tá? Do pisca de LED. Já volto. Deixa eu dar um pause aqui. Eu finalizei com esses dois tipos de bolinhas, tá? E aqui, ó, no canto eu achei que ficou peladinho, então eu vou colocar essas folhagenzinhas aqui, tá? Deixa eu colocar aqui. Sempre interessante quando vocês vão trabalhar com altura, usar escada ou alguma coisa, porque as peças com glitter pode cair glitter no olho, tá, gente? E aí pode estragar seu Natal. E pronto. Por enquanto tá pronto. Depois pode ser que eu mude alguma coisa, mas aparentemente eu gostei. Só vamos colocar aquela ali um pouco mais pra lá, que eu achei que ela ficou muito jogada ali, sem nexo. Mas, basicamente é isso aqui, tá? Eu vou vir agora com a surpresa aqui do aparador pra vocês. Miguinhas e miguinhos, nessa parte aqui, a gente vai fazer a lareira. Bora lá com a perua! Pessoas lindas, no vídeo de hoje eu vou fazer uma... Como que é o nome do trem ali? Eu falo chaminé, mas não é chaminé não. Espera que eu já volto. Uma lareira. Eu vou fazer, o primeiro passo que eu vou fazer, gente, eu vou tirar aqui da minha cabeça, tá? Vou ver, eu vi alguns projetos na internet, mas eu não tive paciência de ver até o final. Eu vou mais ou menos aqui na minha cabeça ver se vai dar certo esse trem. Primeira coisa, a caixa, eu vou abrir a caixa, o fundo dela, vou recortar pra ver se vai dar, eu vou fazer em volta ali do meu móvel, tá? Eu não tenho onde colocar o móvel, então eu vou fazer em volta do móvel. O que eu vi na internet era pra você fazer de caixa, mas aí o único canto que eu tenho pra colocar é ali. E não tem como eu tirar o meu móvel aqui do canto, tá bom? Então, gente, ó, já recortei ali o meio. Aqui eu cometi uma gafe. Eu tinha uma coluna de 5 centímetros ali e eu cortei em 10. Mas mesmo assim, ó, dá pra aparecer a parte branca. Ou eu vou ter que colocar uma aqui, né, inteiriça pra poder esconder o branco, ou eu vou ter que colocar aqui, ó. Que eu acho que vai ser mais fácil, vai ficar uma boca menos aberta. Fiz o remendo, ó. Então agora não aparece, só se a pessoa vier daqui, ó, pra ver a parte branca do móvel. Mas é muita curiosidade, né? Curiosidade demais da pessoa. Então tá aqui, tá pronto. Pessoal, aqui eu tô passando massa acrílica. Tô passando massa acrílica porque eu já tinha em casa, tá sobrando. Ó, com a espátula e vou passando bem. Porque ela vai, ó, preenchendo esses buracos aqui, ó. Tá vendo? Vou passar, depois que eu tiver passado tudo, eu volto pra mostrar como é que está. Só aqui, ó, já passei a... Deixa eu pegar aqui. A massa... Eu tinha massa acrílica, tá? Mas pode ser massa corrida também. Em toda a peça. Passei nela toda. Aqui, os tijolinhos... Eu cortei, eu já fiz a medição. Meus tijolinhos vão ter 7 de largura por 14 de comprimento. Aqui eu já medi tudo. Vou recortar alguns, né? Aqui já tem alguns recortados pra vocês verem, ó. E vou colar a peça, tá? Já volto. Sorry ass DJ.
get some. Aqui já estão os tijolinhos cortadinhos, olha. Aqui são tijolinhos que não deram a mesma medida, tá? Tem 14, mas tem menos de 7. Mas eu vou deixar porque às vezes pode ser que a gente use. Então a gente vai intercalar, ó. Eu fiz a primeira... Eu falei que ia fazer do meio pra lá, né? Mas não, gente, eu comecei na ponta, a frente, né, da lareira. Fui fazendo. Se você tiver aquele espaçador igual de azulejo, é bom. Ou você usar uma guia, alguma coisa, é bom, tá? Vai ficar um trabalho mais limpo. Aí a segunda fileira, a gente vai sempre colocar, ó, no meio daqui dessa parte aqui do rejunte, tá? Ó, sempre no meio, ó. Ok? Aí a terceira fileira, vamos fazer assim. E eu tô colando com cola quente, tá? Com a cola quente. Vou fazer assim só pra vocês verem. A quarta fileira. Dá um espacinho. Se tiver espaçador de azulejo, melhor, tá? Fazer assim. Assim. Aí a quinta fileira. É bom que essa aqui vai dar o acabamento, ó. Certinho? Sorry ass DJ. Aqui eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando a lareira. Ó, a princípio eu ia deixar assim, ia colocar tonzinhos de tijolinho mesmo, né? Mas eu achei que não combinou com a decoração. Dá uma olhada lá no espelho, a cor do espelho. Não decorou, assim... Eu achei que não ornou, não combinou. Aqui, ó, como eu colei ela esticada, depois eu vou vir com a cola quente aqui e aqui, ó, na lateral. Ou eu acho que eu vou recortar aqui, vou ver se vai ficar aqui, permanecer, tá? Uma dica importante, quando você vai colar os tijolinhos, se você conseguir fazer da mesma caixa, é melhor, porque pode dar diferença na espessura e pode dar diferença na tonalidade também, ok? Pessoal, eu vou passar um pouco de cinza e vou vir com branco. Eu tô usando aqui, gente, minhas tintas de tecido mesmo, tá? Que é a base de água. Como é papelão, a gente não pode encharcar muito, né? Não pode passar muito. Ela tá meio durinha, então tá no ponto bom de ser passado. E aí, eu vou primeiro passar o cinza um pouco assim embaixo e eu volto pra mostrar pra vocês. Sorry ass DJ. You can get some. Esse aqui é o ponto alto da decoração, que foi a lareira que eu fiz. Eu confesso pra vocês que eu acho que esse tipo de lareira ficaria melhor numa decoração mais lúdica, né? Um vermelho com dourado, mas assim, sei lá, não é pra uma decoração elegante esse tipo de lareira, tá? A princípio, eu queria aquele mármore Carrara, o papel, né? Imitando mármore Carrara, mas eu não achei em lugar nenhum. Aí eu falei, eu sou dessas aqui, eu vou fazer esse trem aqui. Então eu fiz, vou mostrar pra vocês algumas gambiarras, tá? Ali, o cantinho eu achei que não ficou legal, até porque tem o rodapé, não deu pra ficar... Eu não pensei nisso, de fazer os tijolinhos maiores passando, sabe? Um ponto que eu não pensei. Outro ponto, ó, ele ficou aqui um vão. Não tá agora porque eu amarrei, ó, tá amarrado aqui, ó. Com a linha de anzol. Eu amarrei essa bagaceira, tá passando uma linha de anzol aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. E aqui também, ó, ele ficou um vão. E um outro detalhe. Era pra eu ter recortado ele aqui, ó. Mas eu ia fazer pra colocar uma base em cima, pra ficar como se fosse saindo da lareira.
mas eu não consegui apoio para essa base. Eu teria que ter uma caixa para rodear todinho, para poder colocar sobre a caixa. Ainda assim, eu teria que ter cuidado para quê? Para que o que eu fosse colocar ali não fosse pesado, né, para não ceder a lareira. Então, eu vou ver aqui agora o que eu vou fazer, uma gambiarration, né, para ver se eu cubro ali aqueles buracos. Na verdade, essa lareira nós fizemos juntos, que é a primeira vez também que eu faço. Eu até procurei tutoriais, mas eu achei tutoriais de lareira assim, para você montar a lareira. Não para você fazer um móvel, fazer uma frente para uma pessoa que já tem um móvel. Isso daí eu não achei em lugar nenhum, então eu fui inventando, fui fazendo. E tenho... Bom, coloquei o festão para fazer uma gambiarra. Na verdade, esse festão eu não queria deixar assim em cima. Queria fazer em U assim, ó. Sim, U e assim. Mas eu tive que fazer dessa maneira aqui para poder dar uma tampada ali na gambiarra. E eu preciso ver como é que eu vou cobrir essa gambiarra aqui. Não sei, preciso ver algum enfeite, alguma coisa que cubra a gambiarration. Vamos ver. Então, assim ficou a lareira. Ficou bonitinha, né, gente? Eu gostei bastante. Ó, eu fui a São Paulo no impulso, na verdade, né? Foi assim, num repente. Então, eu não fiz, assim, um projeto do que eu iria fazer em casa primeiro, das coisas. Então, eu tô fazendo aqui com o que eu tenho em casa. Eu acabei não comprando muitas coisas lá, até porque eu não achei nos tons de azul, prata, né? Então, eu acabei... Tô fazendo com o que eu tenho em casa. Então, percebam que a luz ali, ó, tá branca. Aqui já tá uma luz mais quente. Mas eu gostei tanto daqueles trenzinhos ali, que eu gostei e vou deixar. Não tem nada, não. Porque senão eu vou ter que desmanchar aquilo tudo de novo, porque ali eu quis acompanhar a árvore de Natal, que é o mesmo tom de luz, tá? Mas aquele ali eu já tinha comprado do ano passado, e eu gostei tanto, achei que ficou bonitinho ali. Eu achei que ele foi feito para aquele cantinho. Bom, essa aqui foi a forma que eu achei de fazer um acabamento na parte de cima, tá? Eu coloquei uma tampa de papelão embaixo, em cima esse aqui é um papel pardo. Colei aqui com cola quente, ó, na lateral. Eu tinha colocado fita durex, tá? Mas o trem não tava colando, não sei se é porque aqui é tinta, não fixava aqui. Então eu colei com cola quente. Aqui então deu acabamento naquele buracão que tava. Eu não sei como que eu vou dar acabamento aqui, ó, pra dar uma escondida. Qualquer coisa eu acho que eu prendo aqui atrás, ó. Aqui assim, ó, com durex e vejo como que eu faço pra dar um acabamento melhor. Aqui eu usei pra dar o acabamento aqui em cima, ficou algumas coisinhas, mas ó, não me incomoda, tá? E agora eu vou vir com a decoração pra mostrar pra vocês como é que vai ficar aqui o nosso aparador, ou a nossa, ou melhor, a nossa lareira, né? Vamos ver como é que vai ficar esse trem aqui. Bora lá! Então, pessoas lindas, assim ficou a decoração aqui do aparador. Eu estou simplesmente amando muito, gostei bastante. E assim ficou a lareira. Ali, gente, ó, eu fiz um foguinho. Ali são pinhas, olha. Inclusive, e um pisca vermelho, tá? Inclusive, essa ideia eu tirei do canal de uma amiga aqui do meu canal, tá? A Fernanda. Vou deixar os créditos para ela aqui em cima do canal Top em Orlando. Ó, Fernandinha, aproveitei uma ideia sua aqui do seu canal. Gostei bastante. Embora eu tenha gostado bastante, eu não posso deixar, né, essas pinhas aqui por conta da minha região ser uma região muito quente. E aí, essa época aqui, a gente tá numa época de besourinho, de bastante besourinho. E aí os escorpiões saem para vir comer. E ali, gente, acaba sendo, assim, um local, assim, propício, né? Para que escorpião venha se esconder, venha ficar ali. Então, por isso eu não vou deixar. Eu vou deixar a lareira sem aquela parte ali. Eu só coloquei para mostrar para vocês, tá bem, ó? Que é possível. Então, ali são pinhas. Você pode colocar madeira também. Eu vou até madeira e você pode usar outra coisa também que eu vou mostrar para vocês. Vou dar uma outra ideia aqui para vocês. Ali, ó, a madeira, para vocês verem como é que ficaria com a madeira. Aí você colocaria, né, algumas madeirinhas ali e intercalaria o pisca
Pra dar essa noção de fogo, né? Parece que é fogo mesmo, né? Ou você pode usar também, gente, essas peças aqui, ó, que vem, sabe ali no papel alumínio, no rolinho, né, de papel alumínio, de papel filme, essas coisas. Você pode, dá pra você usar assim, se você quiser encapar, ou fazer uma pintura para parecer mais madeira, mas assim também dá pra usar. E aí você colocaria alguns, faria um feixe, né, e colocaria ali. Mas eu achei assim que a pinha ficou bem bacana, a madeira também eu gostei. Mas eu queria ter um pouco mais, queria ter pelo menos duas para poder mostrar para vocês. Deixa eu só dar uma pausa aqui. Como eu disse para vocês, né, eu não consegui em nenhum lugar que me ensinasse como é que eu faria essa frente aqui da lareira, no sentido assim, sempre a pessoa vinha para montar o móvel. Eu já tenho o móvel pronto, então eu queria fazer ao redor. Então eu tirei meio que da minha cabeça, tá? Essa parte aqui. E os tijolinhos, ó, ficou bem bacana, né? Eu gostei bastante. Eu coloquei um pouco do cinza, porque eu tenho ali o espelho cinza. E o branco deu uma quebrada também, tá? E eu achei que ficou bem bacana mesmo. Ali no chão eu coloquei um papel... Gente, ele é um papel pardo, tá? E atrás é uma caixa de papelão, mas você pode colocar uma caixa de papelão também ali embaixo. Eu coloquei porque eu tinha aqui sobrando. E agora eu vou apresentar pra vocês as peças que estão aqui no aparador, tá? Essas peças, só tem 3 peças que são minhas, o restante é da loja MM Casa. Inclusive eu vou deixar linkado para vocês aqui, né? Todos os vídeos deles de Natal, é uma loja belíssima. Eu tô sempre fazendo vídeo lá, é uma das minhas queridinhas, por conta, né? De ser uma loja belíssima, por conta do atendimento e por conta também, gente, do serviço que eles prestam. E também por conta que o Edivaldo quebra muito meu galho aqui. Inclusive, ó, essas peças aqui são lá da loja dele, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou deixar o endereço da loja pra vocês aqui e vou deixar no link de descrição do vídeo, tá? Olha, gente, que perfeição. A Helenir e o Edivaldo, eles são os proprietários da MM Casa. E gratidão, viu, a vocês dois, por toda a força que vocês me dão me emprestando essas peças. Quebraram um galho assim lascado. Vocês são 2 fofos. Parte de trás, ó. Ela é levinha. Linda, né, gente? Linda, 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 linda. Quem tiver interesse, procura a loja. Procurando a loja, gente, por favor, digam que foram por intermédio aqui do canal, tá? E aqui o presépio. Eu até tenho um presépio, mas o meu presépio, ele tá mais de acordo com a minha decoração do ano passado, que foi vermelha. Ele tem tons de laranja e de verde. E aí, eu quero investir agora num presépio neutro, mas um bichão bonito, sabe? Assim, de presença. Mas ainda não foi esse ano. Então, para comprar qualquer coisa, eu falei, não. Aí eu fui lá à loja e ele gentilmente me cedeu para que eu colocasse aqui, para que vocês vissem como é que ficaria com o presépio. Esse presépio também é da loja. Gente, olha que coisa mais linda, são crianças. Olha que delicadeza. Inclusive, esse presépio eu mostro direitinho para vocês o valor no vídeo de decor de Natal que eu fiz lá, que foi o último que eu lancei. Lá eu vou deixar linkadinho pra vocês, tá? Eu coloco lá na frente que tá o presépio. Olha, Maria, o pastorzinho, ui, José, os reis magos, os 3, né, reis magos. Lindo. Depois eu venho com o celular sem o pau aqui de selfie pra filmar mais de pertinho ele pra vocês verem, tá? É belíssimo, em resina, muito lindo. Essas 2 peças são minhas, eu comprei lá também já tem alguns anos, tá? São anjinhos anharamado. Muito bonitinhos, né? Essa peça também, ele me cedeu para eu poder mostrar aqui no canal. E são mãos estendidas, né? A gente pode entender como recebendo ou como oferecendo, né? E aqui, eu aproveitei e coloquei algumas bolinhas de Natal. Essa peça aqui, gente, é um vidro. Aqui era um metal e eu pintei, que eu queria mais brilhante. Inclusive, essa peça eu comprei lá já tem, na MM Casa, já tem alguns anos. E eu transformei ela, tá? Então, aqui eu pintei no prata, ela já era prata, mas eu quis um prata brilhante. Aqui, o pezinho dela também eu pintei. E essa parte aqui eu colei. Essa peça aqui, se eu não me engano, eu paguei R$17 e continua o mesmo valor, se eu não me engano, tá? Mas não é com esse acabamento nem com esse, tá? É uma peça simples. Eu que fiz, né, essas aplicações. Esse vaso também é de lá. As plantinhas são minhas.
E eu não sei vocês, mas eu tô achando tudo maravilhoso, tudo lindo, maravilhoso. Gostei bastante, tá? Inclusive, depois, na decoração total da casa, eu vou fazer a filmagem à noite, pra vocês verem direitinho, né? Todos os trenzinhos brilhando. Como é que fica bonito, dá diferença, tá? De ver de dia e de ver à noite. Então, minha gente, ó, assim ficou meu aparador. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Para vocês que gostaram do vídeo, curtam, compartilhem, se inscrevam no canal. Se você ainda não for inscrito, para você que é inscrito, muito obrigado, Deus abençoe grandemente. Para você que assiste os vídeos, para você que está sempre comentando, muito obrigado, Deus abençoe grandemente. Era para eu ter falado no vídeo da árvore, mas eu acabei esquecendo. Martinha, minha filha, tô doida pra ver tua árvore. Então, ó, faz aquela diquinha que a amiga, acho que é Marisa, deu de você postar no seu Insta, depois você manda o seu Insta pra mim, por favor, que aí eu divulgo, deixo como comentário, né, primeiro comentário fixado ali no topo, para as pessoas que quiserem conhecer. E eu vou consultar os universitários se tem jeito de eu compartilhar, né, essa sua árvore aqui no canal. E quem quiser também postar, aí a gente vai ver pra gente colocar aqui para as pessoas verem, tá bom? É isso aí. Gente, ó, muito obrigada por tudo. Papai do céu proteja, abençoe e defenda todos vocês grandemente. Hoje e sempre, tá? Vocês e a família de vocês. Então é isso, ó. Beijos da perua!